Boa noite a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos à segunda palestra do quarto dia da nossa primeira semana acadêmica remota da Engenharia Elétrica. Meu nome é Camila, eu sou acadêmica do curso de Engenharia Elétrica do UFSul e serei a moderadora desta palestra. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos pela presença e pelo apoio na divulgação do evento. Agradecemos principalmente ao professor Letieri por disponibilizar seu tempo e compartilhar conosco um pouco do seu conhecimento. O professor fará um bate-papo relacionado ao mundo dos veículos elétricos, de modo geral, e mais especificamente sobre o projeto VEF em andamento na FURG, o qual o Letieri é o coordenador. Teremos uma apresentação de aproximadamente 60 minutos, seguido de um tempinho para as perguntas, que podem ser feitas durante a transmissão no chat do YouTube. Por fim, teremos as mensagens finais e o sorteio do caderninho de skate. Muito bem, Letieri. Vou passar a palavra para ti e começar a apresentação. Ok. Boa noite, pessoal. Primeiramente, eu gostaria de agradecer, né, então, o convite da Semana Acadêmica da Engenharia Elétrica na pessoa da Camila, que fez um contato pessoalmente. Eu fico muito feliz de voltar a essa instituição que me deu a formação, primeira formação técnica, como técnica eletrônica, né, e fiz meu ensino médio junto, então é um prazer voltar a essa renomada instituição. E hoje, né, a gente vai conversar um pouquinho sobre esse projeto, mais especificamente o VEF, bater um papo sobre os veículos elétricos de um modo geral. Então, sintam-se à vontade para fazer perguntas, tá? Obviamente, não se esqueçam que a gente tem... Estamos numa transmissão online, então algumas coisas têm algum delayzinho, então façam suas perguntas, às vezes a gente para e retorna a pergunta sem problema nenhum, tá? No momento que vocês quiserem fazer as perguntas, fiquem tranquilos, mas como a moderação, né, já avisou, elas serão feitas no final, então se vocês quiserem ir anotando, eu agradeço, tá? Já peço desculpas de antemão por barulhos aleatórios, né? Afinal, ninguém está presente num estúdio. Então, né, família, né, cachorro, gato e por aí vai. Então, podemos começando. Por favor, Camila. Então, eu falo em nome, né, obviamente, da Universidade Federal do Rio Grande, a FURG, né, na cidade vizinha, em Rio Grande. Hoje eu sou professor docente na Escola de Engenharia, tá? No núcleo, mais especificamente no núcleo de eletroeletrônica e energias. Tá? Esse núcleo é um núcleo já que trabalha especificamente com as disciplinas da área de eletricidade para os cursos de engenharia mecânica, civil, que são 6 cursos na universidade, e mais os cursos da Escola de Química e Alimentos, Engenharia Química, Alimentos e Bioquímica. Ok? Então, esse é o nosso logo, né, do VEF, Veículos Elétricos FURG. É um logo desenvolvido considerando já todo aquele aspecto que a gente precisa, né, e deve se conscientizar, que é a questão do meio ambiente, então a questão da sustentabilidade, né, e isso é uma realidade, não é mais algo, não é algo que está no nosso alcance já. Claro que ainda, né, a gente sabe que os preços não são convidativos, mas já é uma realidade. Não, os nossos filhos já sabem que isso é uma coisa que existe, né? E nós ainda começamos um pouco mais cedo, não tínhamos essa vivência aí. Então, hoje os veículos elétricos, né, e toda essa tecnologia em torno de sustentabilidade tem crescido, e eu fico muito feliz de estar participando aí, trazendo esse assunto para vocês hoje, acadêmicos da engenharia elétrica, e todos convidados. Pode clicar, isso. Então, gente, os veículos elétricos, né, a gente não tem como falar de veículos elétricos sem abordar um conceito histórico. Então, vou tentar não me tardar muito, mas é importante a gente debater e conversar sobre isso, tá? Então, eles abordam um conceito construtivo moderno. Isso é o que todo mundo pensa. Quando a gente vê um noticiário, vê o lançamento de um novo carro, vê uma notícia na internet, a gente acaba entendendo que os veículos elétricos foram concebidos agora, né? Eles têm conceitos modernos, né? Mas será que isso é verdade? Será
que os veículos elétricos nasceram agora. Então, nesse slide eu mostro para vocês que, na verdade, não, né? O conceito de veículo elétrico, ele origina-se no século XIX ainda, né? E, mais precisamente, em 1890, um veículo, vamos dizer assim, comercial, ganhou as ruas do mundo. Do mundo não, né? Começou mais na Europa, mas já começou a surgir. Obviamente, ainda em 1840, por volta de 1840, 1830, com a concepção do motor elétrico, essas ideias começaram a surgir. Aí veio a questão da acumulação de energia, como armazenar energia, as baterias e afim. Mas o veículo mesmo data de 1890. Pode passar, por favor. E aí eu faço uma colocação, acreditem se quiser, né? No ano de 1900, né, ainda século XIX, foram vendidos 1.575 veículos elétricos e 936 a combustão. Eu coloquei a referência porque, na verdade, é uma coisa que talvez a gente contar para alguém que não é do nosso meio ou não é do meio acadêmico, não vai, vai achar que é brincadeira, né? Então, isso é uma verdade pura. Nós tínhamos aí aproximadamente, né, quase 2/3 de veículos elétricos, né? Ou seja, o veículo a combustão no ano de 1900 especificamente era algo ainda, não vou dizer utópico, mas ainda não favorecido, talvez, por algum ou outro problema que eles apresentavam, algum demérito com relação aos veículos elétricos. Então, isso é uma realidade. E com o crescimento desses veículos a combustão, os veículos elétricos foram perdendo seu espaço, a gente vai ver na sequência, mas eles já apresentavam, por volta de 1900, uma autonomia semelhante. Obviamente, essa autonomia nos veículos elétricos é diretamente proporcional, por exemplo, ao espaço, né, físico, né, dentro do carro, para armazenamento de energia. Claro que um veículo a combustão de 1900, ele devia ter muitos problemas, e então não tão confiável como um veículo elétrico, mas já apresentavam as autonomias similares, ou seja, a escolha pelo elétrico se dava realmente pela confiança no tipo de veículo. Aí tem um cartaz antigo, não sei se está bem claro para vocês, The Ohio Electric, aí apresenta ali na foto uma moça, né? Tu vê que ela está bem vestida e tal, né? Bem apresentada. Então, era um sinônimo de requinte, né? Então, os veículos elétricos eram um sinônimo de requinte, porque se a gente parar para pensar, em 1900, quem tinha um veículo já era requintado. E elétrico, então, né? Era o supra-suma. Então, era uma época que muitas carruagens, charretes e coisas desse tipo ainda se eram usuais, vamos dizer assim, né? Pode passar, Camilo. E aí, uma outra coisa que a gente não acredita é que os híbridos também são antigos, né? Então, esse Loner Porsche, os Semper Vivos, era um carro híbrido. Mas como híbrido, professor? Bom, ele tinha motores elétricos nas rodas dianteiras, vocês podem ver pela imagem ali, uma roda um pouquinho mais robusta do que a traseira, e um motor a combustão na dianteira, né, que fazia transmissão com a parte traseira. Então, tração dianteira elétrica e tração traseira a combustão. E vocês podem observar na foto, mais no canto esquerdo, na parte de baixo, no lado direito do veículo, no caso, vocês podem ver que tem uma caixa, uma semelhante a uma caixa, que era justamente o local onde as baterias ficavam, né, onde os sistemas, eles chamavam muito de pilhas, né? Então, eu não consigo confirmar para vocês se eram realmente pilhas ou se eram já uma concepção de bateria como a gente tem hoje, algo mais quadradinho, mais certinho, né? Então, assim, quando a gente fala num híbrido nacional, moderno, né, enfim, a gente está remontando a história. Então, esse carro aí é de 1900 e pouco também, né? Ou seja, é um carro que nasceu híbrido já, com uma concepção híbrida. Pode seguir, Camilo. Mas é a pergunta, né? Tá, mas o que houve então, né? Se a gente tinha o desenvolvimento de veículos elétricos lá em 1900, em 1800, e esses veículos eram com autonomia, uma boa autonomia, enfim, o que houve então, né? Então, alguns fatos que são históricos, né? A baixa autonomia, mas tu falou que era igual. Bom, com o advento da indústria, né, e do crescimento dos veículos a combustão, eles começaram a deixar a autonomia dos elétricos vergonhosas, né? Porque, primeiro, energia elétrica, né,
como eu carregava um veículo? Eu tinha sistemas elétricos para carregar, já existiam sistemas, geradores, enfim, em cidades maiores, enfim, já existia energia elétrica distribuída. Então, eu carregava no meu gerador, no meu carro, enfim, um ciclo de carga de um veículo elétrico de 1900 demorava até 30 horas, né? Alguns relatos que eu li aí relatam 30 horas de carga, enquanto que um veículo a combustão encostava no posto de gasolina e ele enchia o tanque em 5 minutos. E em 1908, né, o famoso Ford T foi quem... Ele é um marco na indústria automobilística com relação a veículos a combustão. E ele apresentou uma redução de custo absurda, né? Então, o motor a combustão era muito mais, em termos de custo para aquisição, muito menor do que um veículo. Então, o preço que eu demonstrei para vocês, $650 em um veículo a combustão e $1.750 em um veículo elétrico. Ou seja, o cara podia comprar quase 3 veículos a combustão em detrimento de um elétrico. Então, realmente, é algo que não entra na nossa mente, né? Como? Não. Então, isso foi um dos grandes, né? E aí a gente vive num mundo que é isso, né, gente? A gente vai primar pelo conforto e tal, mas depois de um certo ponto, porque no momento inicial é o preço. Então, muito mais barato. Então, eu comprava dois veículos a combustão e ainda enchia o tanque dos dois, né? Para poder dar uma passeadinha com a família, em detrimento de um veículo elétrico. Então, por que eu ia defender o elétrico? Eu tinha algumas problemáticas, né, que surgiram, e aí a gente sabe, entrou questão de propaganda, o veículo combustão, questão de conforto, né? E aí um outro fato importante, aí já nos Estados Unidos, construção de estradas, né? Estradas que começaram, aquelas interestaduais, enfim, começaram a ligar o país de norte a sul, gasolina com baixo custo e muitos postos, né? Ou seja, eu podia sair de uma ponta a outra dos Estados Unidos, considerando que eu ia ter postos, isso lá em 1900 e pouco. E isso era realmente uma realidade, porque com elétrico eu não conseguia fazer. Como é que eu ia andar mais de 100 km com meu veículo elétrico? Eu ia ter que parar onde para carregar minhas baterias? Aguardar 30 horas? Então, não era viável. Inclusive, fazendo uma pesquisa para preparar essa apresentação, eu li alguns relatos de um site, agora esqueci o nome do site, podia ter referenciado, mas me esqueci. O site relata exatamente o quê? Que os grandes magnatas, vamos dizer assim, né, os senhores da época, chegavam a ter um veículo elétrico para andar na cidade, no entorno da cidade, das cidades, né, das povoações, e tinha um veículo a combustão para fazer as viagens mais longas, enfim, né? Claro que ainda nessa época, eles ainda competiam no formato. O que eu quero dizer com formato? Aquele formato que derivou de uma charrete, de uma espécie de carroça, né? Porque aquele formato alto, com rodas muito grandes. Então, os veículos aí no Ford, o próprio Ford T, ele tinha essa característica. Era um veículo bem alto, né? Alto do solo, enfim. E aí, isso ainda deixava os dois, em termos de conforto, comparáveis, no mesmo nível. Entretanto, quando os carros começaram a reduzir, principalmente tamanho de rodas, ampliar conforto, os carros a combustão, aí os elétricos foram evidentemente esquecidos. Pode passar, Camila, por favor. E aí, gente, eu falo de um dos grandes gargalos, né? Que aí, então, todo esse sistema elétrico, além de todas as problemáticas que eu citei, a gente tinha ainda o problema do sistema de armazenamento, né? O gargalo hoje do... Eu diria que hoje é algo que tem sido muito pesquisado, né? Eu diria para vocês, inclusive, que o Elon Musk, que é o proprietário da Tesla, conhecido Elon Musk, ele já parou de investir, de certa forma, em veículos elétricos. Eu coloco aspas aí, tá? Ele começou a investir já em sistemas de armazenamento, porque ele já viu que o gargalo está aí, né? Então, a Tesla vai se tornar, nos próximos anos aí, o grande fornecedor de sistemas de armazenamento, não só de veículos, mas de sistemas de armazenamento. Ele já andou comprando pelo menos umas 10 empresas menores para continuar pesquisando sistemas de armazenamento cada vez menores, em termos de espaço físico, massa e com maior capacidade, né? Então, olha ali, o cara... Me desculpe. O cara, o cidadãozinho ali, posando para foto, mãozinha no bolso, tá bonitão o tio, e ali ele mostra
com, não sei identificar para vocês, me parece a frente do veículo, mas ali já a gente vê que a tampa está aberta e tem uma série de caixinhas ali. Então, o sistema de armazenamento do veículo é colocado na parte frontal do carro, ocupando o espaço e, com certeza, uma massa considerável. Próximo, por favor, Camila. E aí eu falo para vocês que continuam sendo o grande gargalo, né? Se a gente parar para estudar o sistema de armazenamento de um modo geral, isso tem sido motivo, como eu falei do Elon Musk, eu estou falando aqui, esse chassi da esquerda, esse é chamado um sub, ele é conhecido por subchassi, e ele é vendido e comercializado pela BYD, que é uma multinacional chinesa, está instalada já no Brasil, em Campinas. Ela trabalha somente com chassis e subchassis. Então, eu posso fazer um projeto de um carro e encomendar um subchassi da BYD e colocar no meu sistema. Eu não vou me preocupar com nada, ou seja, eu só vou precisar acomodar o meu subchassi no meu projeto mecânico. E isso, gente, é uma vantagem para quem desenvolve o veículo, né? Quem tem toda a expertise de desenvolver o carro, pegar um subchassi pronto para acomodar as baterias. E aí no carro ao lado, na imagem ao lado, vocês podem ver que o subchassi está embaixo das pessoas, ele vai estar embaixo das pessoas. Quer dizer, tu vai andar no carro, tu não tem nem ideia onde estão as baterias. Porque hoje, por exemplo, se eu for adaptar um carro nacional, eu vou ter que ocupar ou a mala, ou tirar o banco traseiro, eu vou ter que fazer alguma coisa para acomodar a bateria, certo? Enquanto que num carro desses, modernos, né, e atuais, um design bonito, eu tenho mala disponível no lugar do meu motor a combustão, eu tenho um motor elétrico e eu nem sei onde estão as baterias. Mas ainda o gargalo continua sendo massa, posição, espaço, ventilação. Elas têm problemas quando estão frias, né, temperatura muito baixa, tem problema para bateria, problema temperatura muito alta, tem problema para sistema de bateria. Aí surgem sistemas de refrigeração para as baterias e por aí vai. Pode passar, Camila. Então, é preciso, sim, estabelecer uma relação que é verdadeira entre o espaço físico e a autonomia, né? E aí tem uma equação, né? Existe uma equação que as empresas tratam aí, que é justamente para tratar da redução de massa do veículo para ampliar essa autonomia. Então, eu penso assim, eu tenho um sistema de propulsão elétrica, eu vou colocar um sistema de baterias para justamente me dar uma autonomia X. Só que quando eu instalo um sistema de autonomia, um sistema de baterias, perdão, eu vou também acrescentar massa no carro. Então, eu tenho que contar com essa massa para poder projetar, por exemplo, o meu sistema de propulsão. Meu motor elétrico vai ter que potência, né? Qual é a potência do motor elétrico para mover um carro que tem um X quilos lá de baterias, né? Então, assim, ó, não tem como pensar. Então, vamos pensar assim. O meu veículo, ele tem... Vou dar um exemplo aqui, tá? O meu veículo elétrico tem potência de 100 CV e claro que a potência é dada em quilowatts, mas vou considerar isso CV, 100 CV, e eu tenho, vamos chutar aqui, 200 quilos de baterias. Aí eu penso assim, pô, mas esses 200 quilos me dão uma autonomia de 100 quilômetros. Pô, eu queria rodar 200. Algum esperto vai dizer assim para ti, pô, duplica o sistema de armazenamento. Ah, legal, aí tu duplica e tu não consegue chegar nos 200. E é uma questão óbvia, porque esse equacionamento não foi feito. Eu aumentei a minha capacidade de armazenamento, mas eu não pensei que aumentei a massa também. Então, meu veículo agora, meu motor agora, não pode ser mais de 100 CV para rodar os 200 que eu queria. Então, existe toda uma questão de projeto. Então, eu falo que a correlação é imprescindível. Eu preciso estar conectado com isso. Pode passar. Aí, gente, olha que bonito, né? Vários veículos elétricos, né? Eu não sei dizer para vocês de onde essa fotinha aí. Eu tirei do Google, obviamente, mas ela é arcada, tem uma inscrição lá no fundo. Então, são vários totens, né, com cabos conectados aos veículos, né, legal. Isso seria ideal a gente ter isso no Brasil já, né, espalhados na rua. A gente sabe que parece um parquímetro, né, o parquímetro não aguenta. Será que um totem desse aí aguentaria? Muito provavelmente não, né. Mas olha só que sistema legal, né? Então, vários totens, um para cada vaga. Veículos elétricos, a gente percebe que ele é de pequeno porte, até pelas linhas do estacionamento, as linhas azuis na imagem. E aí, um grande número, que é um número referência, gente. Eu não estou falando para vocês, todo carro é assim. Mas um veículo elétrico, o chamado EV na bibliografia, ele consome entre 0,1 e 0,5 kWh. Enquanto que um veículo a gasolina
aproximadamente 0,98. Então, esse número mágico que eu vou falar para vocês é uma referência. O consumo de um veículo a combustão chega a 4 vezes, ele é 4 vezes maior que um veículo elétrico. Porque a gente tem que pensar em energia, né? Então, para quem está estudando, os acadêmicos, os professores, os meus colegas que estão aí, enfim, a gente precisa pensar que é um sistema que converte uma energia em outra energia. Afinal, é energia mecânica nos dois veículos. Mas o fornecimento de energia, um é combustão e outro é um processo elétrico. O que que acontece? Eu tenho uma rentabilidade, vamos dizer assim, ou uma eficiência de 4 vezes mais num veículo elétrico. Ou seja, ele consome 4 vezes menos. Obviamente, tem os seus... Eu não quis fazer uma comparação aqui entre os dois, quis trazer esses números que são bem interessantes. Então, é um número de partida. Se vocês forem trabalhar em um tipo de pesquisa ou coisa desse tipo, esse número é um número bem real. Obviamente que se eu comparar um veículo esportivo elétrico com um veículo popular a gasolina, os números não vão ser iguais, né, gente? Eu preciso equacionar os tipos de veículos para poder fazer essa comparação. Mas o 4 vezes é um valor bem interessante para início de conversa. Pode passar. E aí, gente, está aí o nosso primeiro projeto nacional, o famoso Itaipu. Vamos olhar a garganta aqui. O E400, que foi concebido pela Gurgel. Gurgel é uma fábrica de veículos que acho que já está em inatividade. Mas a Gurgel hoje, os proprietários da Gurgel são donos da Loja do Mecânico. Quem já comprou alguma ferramenta na internet aí da Loja do Mecânico, está comprando da Gurgel. É o mesmo grupo. A Gurgel produziu diversos veículos, plataformas Volkswagen, motores a ar, enfim. E em 81, eles encararam esse projeto. Mas vejam bem, a gestão da Gurgel foi responsável por projetar, montar e distribuir o Gurgel Itaipu E400. No entanto, esse projeto foi totalmente financiado pelo governo. É como se eu encontrasse vocês na rua agora e dissesse, ó, pessoal, a gente tem uma verba lá para projetar um veículo elétrico e eu quero que vocês façam gerenciamento. Então, quem foi a Gurgel no projeto Itaipu E400? Um gerente. Gerenciou o processo de fabricação e distribuição. E não deu certo. Só que a Gurgel não faliu em 81 porque ela não envolveu um real da Gurgel. Claro que utilizaram a estrutura interna, mas todo o financiamento foi do governo, né? Hoje é uma realidade totalmente diferente, né, gente? A gente... Para conseguir conceber um projeto é um trabalhão, né? Então, esse projeto nasceu e morreu jovem porque o veículo não foi bom. Era um veículo... Ele é toda a estrutura dele é de fibra, claro, com o chassi de ferro, mas não foi bem o projeto, o veículo não tinha um bom desempenho, autonomia péssima, sistemas de armazenamento péssimos. Então, foi um veículo muito criticado e logo, logo, eu não sei nem informar para vocês quantas unidades, pesquisei isso, mas não consegui, quantas unidades saíram no mundo, no Brasil, aliás. Pode passar. E esse carinha aí é o Tesla Roadster, é o primeiro veículo da Tesla que saiu, né, um veículo elétrico, totalmente elétrico, em 2006. Ele tinha 288 CV. Se a gente for parar para pensar, comparar com um veículo a combustão hoje, eu diria que um veículo tipo esportivo, ele tem, né, um design arrojado, ficou bonito o carro, rodas bonitas, enfim. Mas se eu comparar com hoje um veículo esportivo nacional, 288 CV é muita potência, né? Imagine só. Só que o carro tinha 450 quilos em baterias. Vocês imaginem 450 quilos. A maioria dos carros nacionais, aí 1.0, giram em torno de 1.000 quilos, tá? Uma tonelada. Aí tu imagina tu acrescentar 450 quilos. Imagine um projeto para 1.000 quilos, imagine um projeto para 1.500. Ou seja, eu tenho que colocar mais um terço de potência na minha propulsão, seja ela combustão ou elétrica, porque senão o carro não se mexe. Ou eu não vou conseguir o meu... Claro que aquela equação continua valendo, mas eu não vou conseguir o meu desejo, né, de andar no carro. Então, o carro tem 288 CV, não é para fazer corrida. Até porque a gente aí tem a fórmula I, né, o E, né, fórmula E de elétrico, né. É bem interessante, quem se interessa pelo tema pode pesquisar, tem as provas e tudo. Os veículos andam a velocidades absurdas, mas aí tem todo um trabalho de aerodinâmica. O peso é quase nada, os veículos pesam 300 quilos, chassis de fibra de carbono, e aí são uma série de coisas como um veículo como um carro de Fórmula 1, né. Mas é uma fórmula de propulsão elétrica, tá?
Só que é isso aí, ó. A potência é muito grande porque também tem muita massa. Pode passar. E aí, gente, olha que carro bonito. Esse aí é o último modelo da Tesla, que é fabricado na China, Made in China. Por quê, gente? Porque a China, a gente sabe, fornece a mão de obra mais barata do mundo, né? Então, a Tesla, obviamente, construiu uma fábrica na China e olha que modelo bonito. Eu, particularmente, gosto de carro e achei esse carro muito lindo do início ao fim. Então, o design do carro, eu olhei outras fotos dele, o interior é perfeito, todo em couro. Tem uma tela de 15 polegadas ao centro do painel, onde tem todo o sistema de controle do veículo, informações do veículo, sistema de cargas, enfim, todo o controle. E ele é o chamado Model 3, e olha em autonomia, 350 quilômetros. E eu não cheguei a pegar a potência dele, não consegui achar, mas eu digo para vocês que ele faz de 0 a 100 em 5,6 segundos. 0 a 100 km por hora em 5,6 segundos, para quem gosta de carro, sabe que isso é uma excelente velocidade para um carro urbano. É um conceito urbano o veículo, né? E ele já é o mais vendido na China. Então, a China, em termos de veículos elétricos, já comprou. E ele é 2020, tá, gente? Ele não é um carro antigo, é um carro 2020. Quatro portas, uma série de benefícios que nós gostaríamos de ter nos nossos carros a combustão, hoje bastante usados no Brasil, né? Então, é um carro realmente destacável no mercado. Pode passar. E aí, gente, eu não tenho como não, pelo menos, dar uma pincelada nos postos de carregamento, né? Então, esses postos de carregamento, para qualquer tipo de veículo, seja o veículo do VEF, seja os veículos urbanos, seja os veículos nacionais importados, inicialmente eles eram conectados nas redes elétricas, né? Então, nós tínhamos muitos postos, e ainda existem, né? Então, se eu comprar um veículo elétrico, eu vou carregar ele na minha casa, que eu não tenho nenhum sistema fotovoltaico instalado, eu vou carregar ele na tomada da minha casa. Só que percebam que eu estou transferindo energia da minha residência, ou seja, vai passar pelo meu medidor de energia da concessionária e eu vou estar pagando, sei lá, 10 kW, 15 kW, o quanto que eu puder armazenar no meu sistema lá do carro, eu vou pagar para, entre aspas, para encher meu tanque, né? Como, por exemplo, sei lá, supondo aí 30 kW, seriam aproximadamente R$25 hoje, R$24 na conta de energia. Então, a cada carga eu pago R$25 para andar uma autonomia de 200, 300. É bem mais viável do que um veículo a combustão, né? Com R$30... Oi? Alguém está perguntando alguma coisa? Não? Deve ser o microfone aberto aí. Então, essa primeira figura, não é muito clara a estrada, mas é a BR-101. Esse posto fica em Santa Catarina. Dá até para ver um caminhãozinho passando ali. Esse posto é em Santa Catarina, né? Então, por exemplo, no caso do Tesla Model 3, a cada hora ele carrega aproximadamente te dá uma autonomia de 30 quilômetros. Considerando que o veículo da Tesla, esse modelo bonito que eu gostei, ele tem uma autonomia de 350, vamos arredondar para 360, ele demoraria aproximadamente 12 horas para carregar. Então, imagina que eu chegasse nesse posto aí com, entre aspas, sistema de armazenamento vazio, eu precisaria de 12 horas para carregar ele por completo no veículo da Tesla de 2020, tá, gente? Isso é informação de agora. E agora o pessoal tem feito muito, né, sistemas que o pessoal chama popularmente de postos solares, e são mini-usinas fotovoltaicas. Qual é a grande sacada disso, gente? O combustível que vai alimentar meu carro, ou seja, a energia armazenada no meu sistema de armazenamento, é proveniente de um outro sistema de armazenamento que foi carregado por um sistema solar. Então, eu diria para vocês que é o custo zero, entre aspas, porque a gente tem outros custos, mas em termos de combustível eu não gastei nada. Óbvio, professor. Ah, professor, mas e a manutenção da bateria? Claro que tem manutenção das baterias, do sistema inteiro, limpeza dos módulos, mas eu estou idealmente sintetizando que eu não vou gastar nada, né? Não vou ter um custo no meu medidor, né? Porque eu aproveitei a energia do sol, aproveitei a radiação solar, carreguei meu sistema de baterias, transferi para o sistema de baterias do meu carro e rodo tranquilinho. Isso é uma realidade. Muitas pessoas, inclusive no Brasil, tem uma empresa do Paraná, me fugiu o nome agora, Aldo Solar, se vocês quiserem consultar, Aldo Solar, o dono da Aldo Solar, trabalhava mais com o ramo de informática, entrou no ramo agora de energia, de sistemas fotovoltaicos, e aí ele
tem um veículo híbrido e ele faz carga num posto solar que ele mesmo criou. Se vocês procurarem no YouTube, Aldo Solar, se eu não me engano, tem o vídeo lá dele demonstrando e tal, todo faceiro lá com o carro dele. Tá, gente? Então, isso é uma realidade. Não tem como não falar isso. Inclusive, eu tenho alunos, né, que eu convidei, inclusive, para assistir também a nossa conversa aqui, que estão trabalhando esse ano, né, no ano letivo de 2020, com um posto solar que vai ser instalado dentro da universidade, né? Então, a gente espera que com a concepção do TCC, nós consigamos financiamento para instalar esse posto solar. Já temos alguns inclusive funcionários, né, servidores da universidade que têm seus veículos, motocicletas, né, elétricas, perdão. E aí seria um ponto de carga, né, com energia gratuita proveniente do sistema fotovoltaico. Por favor, próximo. Algumas últimas, fiz um clipping, né, que nem diz o pessoal aí do jornalismo. As últimas notícias, vou ler rapidinho, né? Então, essas últimas notícias são de hoje de manhã. Digitei veículos elétricos no Google, essas são as últimas notícias que apareceram. Então, General Motors vai fabricar sistemas de propulsão de veículos elétricos, para veículos elétricos, ou seja, as maiores estão já dentro do esquema. Por que, gente? Por que uma General Motors está olhando para isso? É porque diversos países, principalmente na Europa, já normatizaram que em 2030, alguns países, alguns outros 2040, os veículos a combustão não serão mais fabricados. Então, se eu não começar a me atualizar 10 anos antes, a fabricar, ter as más experiências, eu não vou conseguir chegar em 2030 com um veículo confiável. Então, a General Motors se adiantou. Aqui já divulgou um teaser, né, com 7 veículos que ela vai lançar até 2027. Ou seja, a Kia, que num início talvez não tão bom, ela começou a trabalhar com veículos de transporte coletivo, né, as vans e tudo mais, hoje tem veículos aí de altíssimo nível e preço também, né, já também entrou no mercado. Aí a GM também revelou na terceira notícia ali que o nome da linha de motores, e aí ela está desenvolvendo motores genéricos, não pensou no carro ainda, talvez, chamou de último drive, obviamente, né, nos bastidores, alguns testes. Aí uma fofoca, né, tem que ter uma fofoquinha sempre nas notícias de hoje, tá, gente? Briga de bilionários, Musk rebate Gates sobre veículos elétricos, eu imaginei a cena, né? Os dois ali no Café Aquarius, sentadinhos, batendo um papo sobre veículos elétricos, e aí o Musk defendendo o Gates, dizendo que não serve, que é isso, que é aquilo, e imagina, ia ser bem legal, né, um papo desses daí. E o Tesla Model 3, como já tinha antecipado para vocês, é todo made in China, né? Então, foi concebido lá no menor custo. Ele vai chegar à Europa e outros países em breve, né, em outros mercados globais, já que é um carro novo, tomou conta da China, mas já está sendo exportado com uma frequência. E aí, duas notícias nacionais. Carros elétricos, já tem empresa nacional produzindo. A BYD é uma delas, que produz já... Ela produzia inicialmente somente chassis e agora já começou a produzir veículos em parceria com outras montadoras. E alguns investidores do Paraná miraram a cidade de Criciúma, em Santa Catarina, para instalar uma montadora de veículos elétricos. Então, gente, quando eu estou falando essas notícias aí, parece que eu estou viajando aqui, mas o que eu estou falando para vocês é que isso está mais próximo do que a gente pensa. Então, vocês, acadêmicos, né, da engenharia elétrica ou outros alunos que estão assistindo curso, de qualquer curso, vocês estão vendo que o mercado de veículos elétricos já está chegando aqui, ó. Está perto da gente, né? Então, quem gosta do assunto precisa se qualificar, porque esse mercado vai oportunizar chances para vocês, para os formandos aí, para quem tá dentro da universidade. Então, quem gosta, procurem, se interajam dos eventos em torno de veículos elétricos, se atualizem, porque isso vai dar para vocês oportunidade, com certeza, em breve. Isso está acontecendo aqui, ó. Criciúma é aqui, né? Bem pertinho. Pode seguir, então. E a gente vai falar do VEF, finalmente, né? Então, meia hora falando de contextualização, de debates, e aí o VEF, o que é o VEF? Bom, o VEF é um motivo de orgulho, para mim, principalmente, mas o Veículos Elétricos FURG é um projeto de pesquisa que foi criado dentro do Núcleo de Eletroeletrônica e Energias. Um abraço para o pessoal que deve estar assistindo aí, os professores Vitor, professor Fábio, professor Márcio, e além do Diego, que é o nosso técnico de laboratório lá, um abração para a gurizada, que forma o núcleo. Então, esse projeto foi concebido lá. E como começou? Na verdade, alunas, né, que vieram transferidas do IFRS, que já trabalhavam num projeto lá, resolveram, né, me procurar por eu estar relacionado com energias renováveis já, né? Então, sou um professor novo na universidade, mas eu já trabalhei bastante, tanto no meu mestrado quanto no,
na graduação com energia, né? Então, tenho a minha experiência de 12 anos na concessionária, na CE, então sempre tive relacionado a energia de um modo geral, e aí elas me procuraram, né? E a gente foi amadurecendo a ideia, algumas conversas, e a gente conseguiu fundar, entre aspas, né? Mas criar o grupo de pesquisa, que hoje conta com 10 alunos, 8 alunos da engenharia mecânica e 2 alunos da engenharia de automação, e mais 6 professores, tá? Então, a professora Fernanda coordena comigo o projeto e nós temos mais 4 professores que apoiam as nossas iniciativas aí dentro do projeto. Essencialmente, esse projeto visa o quê? Se eu pudesse dizer que a missão do projeto é o quê? Seminar na comunidade acadêmica justamente essa concepção de veículos elétricos com seu alto desempenho e baixo consumo. Então, a gente quer que a comunidade entenda. E o que eu tenho para dizer para vocês aqui, para quem pretende, se vocês no IFSUL aqui pretendem criar um projeto semelhante, nós ficamos à disposição, o nosso VEF, né? E digo para vocês que é muito importante um projeto desse cunho, porque as pessoas começaram a se envolver com o nosso projeto. Nosso projeto foi concebido em, eu diria que julho de 2019. Então, é um projeto que fez um ano. E muitos acadêmicos conhecem o VEF, sabem quem é o VEF. Claro que tem um trabalho de mídia, um trabalho de redes sociais e tudo mais, mas, gente, é tudo sem dinheiro, é tudo no peito e na raça, como diz o outro, né? Então, assim, ó, se vocês têm oportunidade, têm vontade, façam. Procurem um professor interessado no assunto, façam, não se furtem de estudar, de procurar o diferencial de vocês como engenheiros, tá? Pode passar, Camila. Então, esse projeto originou-se, né, como eu falei, as meninas me procurando no primeiro momento, e em função de uma competição organizada pela Shell, né, que vislumbra o desenvolvimento de carros com grande autonomia. Aí tem uma foto com 3 veículos, né? Essa Shell Eco Marathon é realizada todo ano, claro, 2020 foi suspensa, mas 2021 já tem um planejamento por parte da Shell. E essa Eco Marathon, gente, tem veículos híbridos, veículos a combustão mais etanol e veículos elétricos. Então, são 3 categorias masters, assim, vamos dizer, que os alunos, né, universidades, enfim, competem. O ano passado, na categoria de veículos elétricos, a Universidade Mackenzie, que é uma universidade particular, Faculdade Mackenzie, foi a grande vencedora, tá? Pode passar. E aí, gente, pontuando, assim, quais foram os objetivos do VEF, professor? Bom, para os primeiros ciclos, por quê, gente? Que nem eu digo sempre para os alunos. Os primeiros ciclos, por quê? Porque vocês vão saindo da universidade, os alunos vão saindo e a gente vai ficando, né? Os professores vão ficando. Então, durante os primeiros ciclos, esse grupo de 10 alunos e 6 professores se reuniram e determinaram que esses seriam os objetivos no primeiro momento. Então, obviamente, a gente pode rever isso com o passar do tempo. Então, em primeiro lugar, o desenvolvimento de um protótipo ecoeficiente para competições. Tem uma outra competição em Santa Catarina, mas eu não recordo o nome agora. A Shell Eco Marathon Brasil acontece no Rio de Janeiro. As últimas edições foram no Rio de Janeiro. Então, esse ecoeficiente é justamente para essas competições. Projeto de desenvolvimento de um veículo urbano, um veículo de conceito urbano para circular no interior da universidade. Então, imaginem, a universidade recebe visitantes do Brasil, do mundo, né? Nós temos um grande centro aqui de convenções, para quem não conheceu ainda e tiver a oportunidade, nas nossas semanas acadêmicas, quando tudo voltar ao normal, venham conhecer o CIDEC, é um espaço maravilhoso, muito grande, que contempla diversos eventos. Imaginem vocês, nós podemos receber um visitante do exterior num veículo elétrico, conduzir esse visitante do nosso pórtico de entrada até o CIDEC num veículo elétrico concebido, construído, projetado pelos alunos. Seria algo muito legal e a gente tem essa meta, tá? Inclusive, né, não está aqui porque não é uma meta inicial, mas juntamente com o pessoal lá do Centro de Ciências Computacionais, desenvolver um sistema de navegação autônoma, ou seja, digitar, por exemplo, no carro um destino e ele ir em um certo destino buscar alguém e voltar sozinho. Também é um planejamento, arrojado, mas quem não planeja não corre atrás. Então, a gente planeja sim.
e a concepção de outros veículos elétricos com aplicações distintas. Veículos, por exemplo, para o trabalho, veículos que possam trabalhar na parte de limpeza, né? Na parte de auxílio a alguma outra atividade. Então, a gente também deixa espaço para veículos de aplicações, né? Veículos elétricos com aplicações. Pode passar, Camila? E aí, gente? Qual é a grande problemática do VF e de projetos semelhantes? É o dinheiro, né? A questão financeira. Então, eu posso dizer para vocês aqui, com profunda tristeza, que não é somente vontade que atinge resultados. Então, eu posso garantir para vocês que nós temos um grupo com muita vontade, muita determinação, um grupo arrojado que trabalha sem ganhar nada. São todos alunos bolsistas, inclusive, está escrito aqui embaixo, nós criamos formas de autopatrocínio. Então, para comprar uma peça para o carro, para comprar um componente para a parte elétrica, sim, a gente compra do nosso dinheiro, que a gente, né, tem uma mensalidade, e participa de eventos. Então, participamos de eventos. Ah, daqui a pouco vai ter uma festa, claro que não agora, né, gente? Mas teve uma festa que a gente participou vendendo alguns produtos lá para o pessoal consumir, né? Não pensei em coisa ruim da gente, era pizza. Não, alguns produtos ficou chato, né? Mas é pizza. Então, e aí a gente ganhou uma grana legal e essa grana, né, a gente usa justamente para se autopatrocinar, comprar material, comprar ferramenta e tudo mais. E a gente aceitou doações, a gente tem algumas ferramentas que foram doadas. Tudo é uma batalha, gente, quando a gente não tem dinheiro. E por isso que eu falo para vocês que não é somente a vontade. Chega uma hora que a vontade esbarra na falta de grana, tá? E por mais que a gente peça, enfim, a gente vive um momento econômico, não, eu estou falando antes da pandemia, tá? Um momento econômico já diferenciado. A cidade de Rio Grande, todo mundo sabe que passou por um momento financeiro muito bom, que era com a questão do polo naval. Isso deixou a cidade realmente numa situação financeira bem complicada. E aí as empresas, quem tem dinheiro não está apoiando, não está querendo se envolver muito, não está querendo apoiar esse tipo de projeto. E, infelizmente, né, gente? Porque a gente sabe que para fazer ciência a gente precisa pesquisar e precisa de dinheiro, não tem o que fazer. Não é, ah, os caras estão torrando. Não, a gente não quer dinheiro para a gente quer dinheiro para projeto, né? Então, mas também não só dinheiro, né? Parceria. Às vezes o cara que trabalha com fornecimento de material, ele vai lá e fornece. E a gente tem corrido bastante atrás de parceiros aí, alguns respondem positivamente, outros ainda não responderam e a gente está sempre incomodando. Pode passar. Então, justamente pela falta de dinheiro, esse é o nosso primeiro chassi, né? Então, um veículo que foi o chassi que foi doado de um projeto desativado da universidade, e ele foi construído todo em alumínio. Ele é todo em alumínio e a massa dele não chega a 5 quilos. Então, é um chassi extremamente leve, tá? Mas esse é o nosso primeiro chassi, né? Então nós já temos um outro chassi. Pode passar, Camila, por favor. Não, até volta, por favor, que eu vou. Então esse chassi foi doado, então a gente fez uma limpeza, enfim. Então esse modelo está montado, tem até um motor na roda traseira. Vocês podem ver que essa é uma característica do veículo elétrico da competição, da Shell EcoMarathon. Ele tem uma roda traseira, roda de propulsão, e na frente ela tem a direção, tá? Então são três rodas mesmo. Ele tem, o motorzinho está conectado lá na roda traseira. Claro que ele aqui só está carcaça, mas tem todo um posicionamento para o piloto. Eu vou falar um pouquinho depois do piloto. Vocês veem ele que o sistema de direção é uma espécie de guidão. A gente está melhorando isso, a gente vai colocar uma direção para ficar mais, não realista, mas talvez mais confortável de dirigibilidade do veículo, né? Na competição. Agora sim, vamos passar. Aqui uma foto bem legal, tá? Vocês podem ver até a esquerda ali da foto, a Universidade Mackenzie, né? Então, essa é a EcoMarathon Brasil. Até não lembro se essa aí é a EcoMarathon Brasil, se isso é a EcoMarathon Américas. Não sei dizer para vocês, mas vocês podem ver. O que eu queria mostrar dessa foto é justamente o quê? Uma galera participando, diversas universidades, várias equipes, né, formadas com um número de componentes diferentes, pessoas de capacidades diferentes, de cursos
cursos diferentes, né? E justamente por envolver alunos, envolver projetos, protótipos, então eles seguem um conjunto de regras, né? E principalmente a questão da segurança é elencada. Mas imaginem um veículo desse aí envolvido num acidente. Então tem uma série de regramentos, né, que a própria competição emite um conjunto de regras que devem ser seguidas. E aí na inspeção técnica, que ocorre antes da prova, efetivamente, se o teu veículo não está de acordo com toda essa concepção em torno da segurança, teu veículo não vai para a pista. Tá? Não adianta chorar, pode até chorar, né? Mas não vai adiantar nada. Mas é porque justamente para preservar os participantes. Pode passar, Camila. Então, como é que o VEF organiza-se tecnicamente para desenvolver esse protótipo, né? Já que são vários alunos, né? Então, eu diria que nós temos três grandes grupos, né? Que é o chassis e estrutura. E por que eu falo chassis e estrutura, não é a mesma coisa? Eu falo estrutura, eu me refiro a, por exemplo, o suporte da bateria, né, do sistema de armazenamento, o suporte do botão de vida, né, ou do botão de segurança, o suporte do cockpit, do piloto, né? Então, tudo que envolve aquilo que não é estrutural do carro, que eu chamo de chassis, eu diria que é uma estruturinha básica, são estruturinhas básicas que são acopladas ao chassis, com solda, enfim, para acomodar todos os componentes. Então, eu diria que no segundo grupo nós teríamos direção e freios, aí eu também considero parte de transmissão, mas é uma parte ainda mecânica, e por fim uma parte mais elétrica, que é a elétrica e instrumentação, que aí sim formam os três grupos, grandes grupos, né, que a gente trabalha hoje organizadamente. Obviamente, a gente tem pessoas trabalhando em locais diferentes, mas sempre conectados. Então, até num primeiro momento, nós começamos a trabalhar de modo separado, inclusive tratando em reuniões separadas. Depois nós percebemos que não era legal. Seria legal sempre todos estarem juntos, participando, ajudando. Por quê? Porque é importante, as partes dependem uma da outra, então a gente não tem como desenvolver um sistema de direção sem pensar no como vai estar o sistema, por exemplo, de instrumentação que é necessário no veículo. Então, a gente voltou atrás e trabalha todos juntos, nossas reuniões são com todos juntos, e mais especificamente, se separa entre aspas para executar essas tarefas, tá? Pode passar. Então, esse ano, gente, felizmente, dois trabalhos de conclusão de curso de dois alunos do VEF vão fazer parte da vida deles aí, porque fazem, vão desenvolver os seus TCCs aí com uma menina fazendo um novo chassi, um projeto de um novo chassi. Inclusive, gente, nós vamos montar esse chassi já na sequência, porque ela acabou fazendo alguns estudos e verificou, no todo o processo dela de construção do chassi, verificou que esse chassi, mesmo sendo de ferro, né, uma liga de ferro, aço carbono, né, um ferro comum, a massa vai aumentar um pouco em detrimento do chassi de alumínio aquele, mas em compensação, essa diferença a gente pode ganhar em outros pontos, então não vai fazer diferença. E aí, o que eu falei aqui, que o novo está embaixo aqui, né? Ah, o outro projeto, tá? O outro projeto de conclusão é o sistema de transmissão, que está sendo projetado por um aluno, por um menino, que está fazendo o projeto da transmissão, e esse projeto também é importante, né? Eu vou falar dele na sequência. E aqui embaixo eu falo o quê? Que o novo chassi está sendo construído em ferro, em aço carbono, e no primeiro momento, por uma questão de custo e de ferramentas, ele está sendo construído em ferro. Mas por que custo, professor? É porque o ferro é mais barato, que o alumínio é mais barato, se encontra com mais facilidade, lembro que a gente não tem dinheiro, então. E outra coisa, as ferramentas, aí eu falo especificamente das máquinas de solda, sistemas de solda de ferro são muito mais populares do que sistemas de solda em alumínio. E isso a gente está falando de custo. Nós já tentamos fazer alguns reparos no primeiro chassi, aquele que foi doado, e o preço da solda é bem elevado. E em contrapartida, solda para soldar ferro, a gente tem ferramentas até caseiras, né? Eu diria, não, ferramentas compradas na loja, mas para uso até mais caseiro, para fazer grades ou coisas assim, que são bem eficazes e vão nos atender com certeza. Então, essa é a nossa ideia no momento, em função do custo. Pode passar.
O sistema de transmissão que está sendo projetado pelo nosso aluno, pelo nosso membro do VF, ele vai contemplar o quê? Todos os cálculos. Por que que ele vai projetar uma transmissão, por quê? Porque o motor que a gente vai utilizar, vou mostrar na sequência, ele tem uma certa rotação, ele tem um certo torque, e a gente precisa carregar alguém. O total da massa do carro com piloto e todos os equipamentos, a gente está estimando entre 90 e 100 quilos. Então, o projeto foi baseado nisso, né? Então, nós tínhamos um motor base, sabíamos o que nós precisávamos transportar, e esse projeto da transmissão contempla tudo isso, porque é extremamente importante, né, esse projeto da transmissão, justamente para a gente ter capacidade de mover o carro com esse propulsor que nós escolhemos, tá? Então, ambos TCC serão defendidos agora, ao final do ano letivo de 2020. Agora não, provavelmente em abril, né, ou um pouquinho antes, lá em março de 2021, quando a gente deve estar quase terminando o ano letivo de 2020. Pode passar. Na parte elétrica, nós, então, além dos sistemas de instrumentação, que eu vou falar um pouquinho na sequência, nós utilizamos, eu quis mostrar o motor aqui, esse motor é um motor da China, é um motor com escovas de 350 watts, a potência desse motor, potência nominal, e ele é alimentado por 24 volts, que vai ser proveniente de um pack, né, de um conjunto de baterias. Essas baterias têm essa semelhança com essas pilhas que eu trouxe para vocês, que são pilhas de íons de lítio, e ali, tá, acho que está claro na imagem, uma pilha que tem cada uma 3,7 volts e 2.400 miliamperes, ou seja, 2,4 amperes, ou seja, é muita potência que uma pilha dessa é capaz de armazenar. Então, uma associação dessas pilhas vai chegar nos 24 volts e na corrente que a gente necessita, né? Obviamente, todo o projeto do sistema de armazenamento também está incluído no nosso projeto elétrico. Pode passar, por favor. E aí, gente, então isso acaba sendo uma constante, né? Para a gente ter mais energia armazenada e maior autonomia, precisa ampliar o banco de baterias. E aí eu faço um adendo aqui para vocês, olhem só o que a gente tem na imagem ali do lado. Vocês estão vendo que a gente tem uma série de baterias de pilhas, né? Vamos chamar de pilhas ou células, como vocês queiram, de cores diferentes. É porque, o que que acontece? Isso está sendo feito de modo caseiro, gente. Está sendo feito de modo caseiro, construções desse tipo. Se vocês procurarem isso no YouTube, tem 500 vídeos mostrando fazer isso. O que que o pessoal tem feito? Tira essas células, né, de íons de lítio de baterias de notebook. Notebook, obviamente, descartado. Então, testam lá se uma célula está boa ou ruim. E aí eles acabam montando isso aí. Isso tem sido alvo de acidentes frequentes. Se vocês quiserem digitar no Google também, vocês vão ver. Acidente com bateria de íons de lítio. Então, é uma bateria pequena, é uma célula pequena com uma grande capacidade. Então, um exemplo bobo aqui, se eu colocar duas baterias, duas pilhas ou células, como a gente viu na figura anterior, em paralelo, eu vou conservar os 3,7 volts, mas eu passo a 4,8 amperes. Então, a gente está falando aí de praticamente 15 watts de potência em duas coisinhas que ocupam nada. 15 watts é uma potência generosa, né? Se a gente comparar com as pilhas tradicionais aí que a gente usa em controles de televisores, equipamentos, Deus o livre, não tem nem comparação. Então, gente, eu aconselho de coração que vocês não se envolvam em projetos desse tipo sem saber o que estão fazendo. Obviamente, tem uma técnica, né? Pode passar o slide que a gente fala um pouquinho dela aí. Então, eu aconselho a buscar produtos certificados, produtos, obviamente, com garantia, com sistema de gestão de carga e equalização, que chama-se BMS, no popular. Se vocês digitarem BMS, vai aparecer uma série de BMS lá para vender no Mercado Livre. São Battery Management System, são sistemas de controle, gestão, manutenção, como vocês queiram, de baterias. Então, o que que ele faz? Ele controla a carga nas baterias, controla a descarga das baterias. Então, esse é o caminho. Não adianta às vezes a gente pensa que, bah, eu vou... Como é que pode, né? Uma bateria de tal capacidade custa X reais e eu consigo construir com a metade. Podem saber que alguma coisa de errado tem, né? Ninguém é tão maluco assim de colocar um preço absurdo num produto se não tiver qualidade ou uma certa garantia. Então, vocês têm que ter essa ciência como engenheiros. Não façam aquilo que às vezes parece o mais barato ou melhor para o cliente em termos de custo, porque
porque às vezes o barato, na maioria das vezes, sai caro. Você pode ver que na bateria da esquerda é uma caixa, semelhante a uma bateria tradicional, estacionária, tracionária, e tem dois bornes. Então, confortável a gente dimensionar um sistema e comprar uma bateria dessa aí. Por quê? Vem com garantia, tem uma linha de produção, não é feita no fundo de casa, não é usando o ferro de solda comprado ali no camelô. Então, tem tudo isso, né, gente? Tem toda uma questão por trás, não é simplesmente eu não consigo fazer. A gente consegue fazer tudo. Hoje no YouTube aí, os famosos DY, né? Faça você mesmo, tem 500 coisas, tu, né? De construir uma casa até. E inclusive instalação elétrica, né, gurias? Projeto e tudo mais. Tem gente para tudo aí. Então atentem para isso, né? Por favor, não metam a mão se vocês não têm ciência do que estão trabalhando, né? Um dos grandes problemas, principalmente nessas células aí, é porque o cara pega uma célula de um notebook e uma célula de outro notebook e vai querer colocar em paralelo. E aí uma tem tensão de 3.7 e outra tem de 4.2. Certamente quando eu colocar em paralelo vai ocorrer o quê? Uma fagulha, que é o famoso arco elétrico, né? Arco voltaico, sei lá. E aí o que acontece? Eu trabalhei na distribuição. Quando se faz associação de alimentadores em paralelo, alimentadores das redes de distribuição, tem um nível de tensão que tem que ser respeitado. Aqui em Rio Grande a tensão nominal é 13,8 kV, né? O que acontece? Aqui em Rio Grande, quando nós tínhamos leituras de uma diferença de mais de 1.000 volts, um pouco mais de 1.000 volts, de 1K, tu não conseguia fazer interligação, não conseguia fechar uma chave ou ligar um sistema em anel, porque realmente ele desarmava os dois alimentadores, porque ocorria um pico de corrente, vocês sabem do que eu estou falando, né? Um pico de corrente nos dois alimentadores e os dois caíam pelo sistema de proteção. Então, vocês imaginem que na grande escala isso acontece, não vai acontecer na pequena escala, a gente continua falando de eletricidade. Então, tenham cuidado. Próximo, por favor. O controlador desse motor, gente, é um PWM, que vocês, alunos da engenharia elétrica, estudaram com certeza. É o controle por modulação por largura de pulso. E é um controle bem simples, só que esse nosso tem 4 etapas de potência, justamente em função dessas correntes, principalmente a corrente para vencer a inércia. É uma corrente bastante elevada. Então, se vocês pegarem a corrente do motor, fazer um cálculo bem simples, potência de 350 watts dividido pela tensão, que é 24 volts, vocês vão ter uma corrente calculada ali. Só que essa corrente na partida, como um motor elétrico CA, ela é absurdamente maior. A relação IP por IN, a corrente de partida pela corrente nominal, é absurdamente grande. Então, esse sistema é projetado para isso, porque é o que a gente chama de coeficiente de cagaço, né, gente? Porque a expressão é feia, mas é verdade. É porque nós já testamos com uma etapa de potência, só que o nosso transistor fornecia a corrente que a gente precisava. Só que quando foi partir o motor, pegou fogo, né, gente? Então, nada como errar, né? Isso erra quem tenta, então nós tentamos, não deu certo, a gente partiu para um sistema talvez até sobredimensionado, mas com certeza vai mover muito bem o nosso sistema. Pode passar. E aí a pergunta que vocês estão me fazendo, eu tenho certeza absoluta, quem entende gosta disso, seria esse o melhor e mais eficiente sistema de propulsão e controle para esse protótipo? É claro que não, né, gente? A gente sabe que não mesmo. Porque nós gostaríamos de ter um BLDC, né, um motor brushless, né, DC, que é aquele motor controlado por um inversor, eu alimento com tensão contínua e converto para corrente alternada, para corrente contínua para corrente alternada, para alimentar esse meu motor, que é basicamente um motor de corrente alternada, só que alimentado por corrente contínua. E como é uma observação, um regulamento da prova, desenvolver o controle, para desenvolver um controle nesse nível, né? Ou seja, imaginem que é quase que um projeto de inversor de frequência, tá? Imagine o custo, né? Para fazer algo com qualidade. Então, é preferível, nesse momento, no momento inicial, trabalhar sim com motor simples, com escovas. O BLDC é um motor sem escovas, né? Motor brushless, sem escovas. Tem uma série de vantagens, mas como a gente vai participar de uma prova que relativamente não é tão longa, então a gente optou pela primeira opção. E aí, só para dar uma base para vocês, o nosso motor está na faixa de R$500, o custo do motor. Já é um custo alto. A Mackenzie usa um motor BLDC que custou 10 mil, né? Isso, claro, eu não tenho essa informação, não tenho uma fonte, eu tenho, claro que eu tenho uma fonte. Então, foi um colega de um outro projeto que me falou, é um BLDC,
foi o projeto, teve uma verba bastante generosa da universidade, e eles têm um motor BLDC, desenvolveram o controle, e aí, né, a gente com dinheiro, então escrevi aqui embaixo, ó, o problema é grana, né, cifras, né, a gente precisa, para comprar um motor sem escovas, desenvolver esse controlador de maneira adequada. Então, se eu falar para vocês que nós não temos um osciloscópio ainda no nosso projeto, não, é mentira, tá, gente? A gente tá tentando, mas ainda não conseguimos. Pode passar? Então, os processos de instrumentação do veículo ainda estão sob projeto, mas vão contemplar, obviamente, itens de segurança. Então, tem, por exemplo, um botão de vida. Esse botão de vida é um botão NA, normalmente aberto, em que o piloto fica com todo o tempo com o pé ou com a mão nesse botão, né? E aí, se ele, por acaso, soltar esse botão, o sistema é cortado na alimentação, ou seja, na bateria, ou seja, o carro vai parar. Se ele observar qualquer tipo de problemática, por exemplo, uma quebra na parte mecânica, na direção, ou ficar sem freio, ou isso, só soltar o botão que o veículo vai parar. Isso é item de segurança exigido. Claro que a gente estudou, por exemplo, instalar um sistema de um sensor indutivo, capacitivo no volante, ou seja, o piloto vai estar sempre com as duas mãos no volante, se soltar uma das mãos, o veículo para. Mas aí, né, a gente andou pesquisando no regulamento, não tem nada sobre, então a gente, para não arriscar, a gente faz um botão mesmo e a gente vai definir ainda se vai ser no pé ou na mão. E controle de energia consumida, isso é bem legal, porque eles instalam, eles chamam de joule meter, né, um medidor de energia. Por quê, gente? Porque como é medida essa prova? Os carros competem, como eles medem a prova? Eles medem a autonomia, ou seja, quanto um veículo andou com 1.000 watts. Bah, professor, então tem que ter 1.000 watts armazenados no meu sistema de baterias. Não. Por quê? Eles fazem algo do tipo. Eles mandam tu fazer, por exemplo, 10 voltas na pista. A pista tem 6 quilômetros. Vamos dar um chute aqui. Então, eu rodei em 10 voltas 60 quilômetros. Eles vão lá no joule meter, que foi zerado no início do processo. E eles vão medir o quanto de energia foi absorvida da bateria que tu tens lá, para andar os 60 km e vão fazer a proporção para os 1.000 watts. Ah, gastei 100 watts para andar 60 km, então meu veículo vai andar 600 km com 1.000 watts. Só para vocês terem uma ideia, o veículo campeão do ano passado, a Universidade Mackenzie, andou em torno de 250 km, ou, não, quase 300, 280, se não me engano. 280 km com 1.000 watts. Se a gente for pensar isso em termos de veículo elétrico, boa, seria legal, né? Mas é óbvio, é um veículo de, no máximo, 100 quilos, né, gente? Mas é uma base já, né? Então, encerrando já, eu diria para vocês assim, que efetivamente não é fácil trabalhar com veículos elétricos? Não. Não é fácil, porque transformar projetos em produtos exige, sim, muito de todos os envolvidos. Eu posso dizer para vocês que eu tenho uma equipe muito boa, muito comprometida, mas, obviamente, nós esbarramos muito na questão financeira, na questão do dinheiro. Outra coisa, não podemos esquecer o nosso foco, nós estamos dentro da universidade, então eu como docente, os alunos fazendo diversas disciplinas, e então o projeto é mais um das atribuições dos alunos, né? Então existe toda essa questão de sensibilidade, então não são pessoas trabalhando 100% do tempo em cima de um projeto, né? Mas nós somos fortes, sim, somos fortes e vamos perseverar com certeza. Então, a nossa ideia aí é, nos próximos anos, já estar aí com um veículo bem confiável, porque um dos grandes problemas nas provas é a confiabilidade, né? Os veículos quebram, né? Problemas mecânicos, enfim. Então, com certeza nós conseguiremos, tá? Pode passar, Camila? Então, a equipe VF FURG agradece, né, a atenção de vocês todos aí. Muito obrigado por estarem agora até 22h20 aí conosco, escutando um pouquinho da nossa história, um pouquinho dos veículos elétricos. Essa é a nossa equipe, né? Claro que sempre tem um a mais, um que já saiu, e aí a gente tem aí quase todo mundo posando para a nossa foto. Temos uma equipe bastante coesa, gente que trabalha mesmo. E no próximo slide, eu deixo para vocês, tá, os nossos contatos. Então, temos o nosso e-mail, é velétrico, né? Tá, não é elétricos, velétricofurg@gmail, o nosso Insta, @veículoselétricosfurg, o nosso Face, né, Veículos Elétricos FURG, e o contato de telefone via WhatsApp, e o nosso QR Code aí apontando para a nossa página do Facebook, para quem quiser já guardar
uma imagem. Quem quiser fazer perguntas agora ou deixar alguma pergunta ou enviar alguma pergunta por esses meios de comunicação, estejam à vontade, né? Se vocês tiverem ideia dentro do IFSU de desenvolver algo semelhante, eu sei que o IFSU já participa da Copa, da Copa, eu chamo de Copa, mas não é Copa nada, é Shell Eco-Marathon, e tem veículos premiados aí, eu não sei se é o IFRS ou o IFSU, mas eu sei que a gente tem um veículo em Santana Livramento que é campeão, se eu não me engano. Então, é motivo de orgulho para a nossa região, então que vocês também... faço votos que você se envolva com isso. Era isso, muito obrigado mais uma vez ao convite, muito obrigado pela participação de todos e fico à disposição para perguntas, dúvidas, sugestões. Gente, muito obrigado. Bom, pessoal, espero que todos tenham gostado da palestra do professor Letier e vamos às perguntinhas do chat. Se atentem os últimos minutinhos para responder o formulário de chamada ali, que foi encaminhado no chat do YouTube. Temos aqui a perguntinha do Flávio Masman. Boa noite, Letieri. Como tu vê o setor de mobilidade buscando pesquisar e construir veículos elétricos? Flávio, né? Isso. Então, Flávio, boa noite, cara. Obrigado pela pergunta, primeiramente. Cara, é uma realidade que a gente tem, por exemplo, a Freedom, que trabalha com a questão da mobilidade, né, nas cadeiras de roda. Eu não sei se é esse tema especificamente que quer me perguntar, mas a Freedom é uma empresa de Pelotas que trabalha há muitos anos já com isso. Nós temos um professor, inclusive, dentro do núcleo da FURG, esse núcleo de eletroeletrônica e energias, que trabalhou já em projetos para a Freedom. Tem uma experiência vasta na área de controle e motores elétricos. E eu vejo hoje o mercado, de um modo geral, aquecido. Claro que eu não vou te dizer que o mercado da mobilidade tem sido vamos dizer assim, especificamente um objetivo das empresas. Por exemplo, esse dia nós estávamos comentando, tem um veículo elétrico que foi desenvolvido por uma chinesa, agora não sei dizer para ti o nome, que ele tem uma questão assim, ó. Quando o usuário chega no veículo elétrico, ele chega com a sua cadeira de rodas, né? O sistema reconhece a cadeira de rodas e abre a porta automaticamente. Quando ele ingressa, a primeira parte do corpo dele, que a gente sabe como às vezes funciona o transbordo de uma pessoa que é cadeirante para dentro do veículo, no caso o piloto, né, o motorista, ele acaba fazendo uma força descomunal, né? Então, o banco, quando ele chega próximo ao veículo, o banco se desloca quase que para fora, permitindo esse passo que o cadeirante tem que dar seja muito mais suave e confortável para ele. Claro que o banco não vem todo para fora, mas facilita muito, ele desloca quase um pouco mais da metade. Então, é uma empresa que pensou justamente nesses sistemas de acessibilidade, nesses sistemas de mobilidade, né? Obviamente, a gente tem muita pesquisa na área. Então, é aquilo que eu falei anteriormente, né? Hoje, gente, quem está estudando e quer se envolver com esse tema, eu comecei a estudar energias renováveis por conta. É, paguei o meu primeiro curso, né? não tive uma palestra ou uma conversa como essa para me incentivar, por exemplo. Eu comecei a pesquisar e ler isso lá em 2012, quando foi regulamentada a energia renovável no Brasil, eu já tinha o meu primeiro curso, né? Então, eu falo com orgulho, tem palestras guardadas aqui que eu dei, que a gente tinha 23 megawatts de energia fotovoltaica instalada no Brasil. Hoje, eu já até perdi a conta, né? São sistemas e mais sistemas instalados e isso cresce a passos largos. Então, os veículos elétricos, eu acredito que o passo vai ser o mesmo, tá? Então, hoje a gente ainda tem veículos. Hoje, se eu quiser importar um veículo aí, eu não consigo pegar um veículo no Brasil, na minha casa, aqui na porta da minha casa, com menos de 300 mil reais. Um veículo elétrico da Tesla, por exemplo. Então, são muitos impostos, né? O nosso país tem um problema com impostos, a gente sabe disso. Mas, ainda assim, nós, engenheiros, precisamos, obviamente, trabalhar para atender a todos, né? De um modo geral. Não sei se eu respondo a tua pergunta assim, Flávio. Se tu quiser fazer um contraponto, fica à vontade aí. Bom, enquanto isso, a gente tem uma pergunta do Gabriel Rios. Boa noite, Letieri. Como anda a questão do descarte de baterias inutilizáveis dos veículos elétricos?
Ao que parece, esse ainda é um assunto que demanda bastante atenção nessa indústria. Então, Gabriel, esse é um problema muito, muito grave. Inclusive, para o descarte de eletrônicos em geral é um problema, tu imagina para sistemas de armazenamento, né? Porque bem falou Gabriel, não citei isso na nossa conversa aí, o que nós temos hoje de um modo geral? Sistemas durando, o Elon Musk, como eu falei para vocês, começou a pesquisar sistemas de armazenamento e ele hoje ele tem um sistema de armazenamento com garantia de 10 anos, em íons de lítio ainda. Já tem pesquisa em íons de sódio para armazenamento de energia. E já tem outras que, obviamente, não são divulgadas, né? Então, o que acontece? Os caras nem começaram ainda a ter sistemas para, seja reciclagem, separação de materiais das baterias de íons de lítio, e nós já temos os íons de sódio saindo daqui a pouco. Então, Gabriel, o que acontece? Não tem nada específico no mundo, de um modo geral, para armazenamento de baterias de veículos elétricos. Nem baterias, por exemplo, empilhadeiras, outros veículos elétricos, empilhadeiras, máquinas de um modo geral, a própria bateria de notebook. Não tem legislação ainda que no mundo, assim, de um modo geral. Estou falando algo global. Obviamente tem alguma coisinha num país, em outro, mas nada muito específico. O que tem acontecido, esse dia eu li uma reportagem sobre os sistemas de coleta, tem sido muito pontual, e onde a gente observa isso? Onde há uma cultura, e a gente sabe que isso muda realmente um país, onde há a cultura da conservação. Né? Aquela história do futebol, para quem gosta de futebol, que eu sei que tem vários que gostam, inclusive o Gabriel, acho que eu conheço o Gabriel, eu acho, né? Porque Gabriel tem 500, Gabriel. Mas no Japão, os caras saem do estádio de futebol juntando, né? A gente viu na Copa, nas Olimpíadas, sei lá, o pessoal saía do estádio juntando o seu próprio lixo, né? Isso é cultural, gente. Eu fico triste dizer isso para vocês, mas não tem o que fazer no Brasil. Isso não vai acontecer nunca no Brasil. Então, esses países que têm hoje alternativas para reciclagem de materiais, como, por exemplo, uma placa mãe de um computador descartada, esse país se preocupa com o armazenamento da bateria. Mas vocês querem ver um grande problema? Teve uma campanha nacional, eu tinha acho que... Não vou dizer para não dizer a minha idade. Mas eu tinha, sei lá, 20 anos de idade e tinha uma campanha nacional para descarte de pilhas. Pilha normal, essa que a gente compra para controle, pilha, essas coisas aí. Cara, a campanha morreu porque ninguém adere, entendeu? O cara joga pilha no lixo, o cara bota pilha no lixo onde ele bota o... Ninguém separa o lixo no Brasil, gente. Não separa o lixo da própria casa. Quem que separa o lixo? Quantas pessoas separam o lixo, vocês conhecem? Façam esse exercício. Então, Gabriel, infelizmente, eu te afirmo que no Brasil a gente não tem nenhum pensamento e isso não é diferente no mundo. Obviamente, quem tem cultura, quem tem essa cultura já da reciclagem, da conservação, né, do cuidado... Faz isso também com sistemas. Até porque a maioria dos sistemas ainda não venceram suas vidas úteis, apesar das primeiras baterias, né? Ou seja, no Tesla lá de 2006, as baterias com certeza já foram substituídas para aqueles que rodam ainda e tem vários modelos rodando do Roadster. Então, para onde foram essas baterias? Não sei. Eu acredito que isso poderia partir das próprias empresas. Ou seja, a Tesla mesmo receber essas baterias. Receber de um modo geral. Vocês sabiam que alguns anos atrás, no Brasil, baterias veiculares dos nossos veículos a combustão, hoje tu compra uma bateria, tu tem que entregar a antiga, né? Vamos dizer assim, o casco. Antigamente não precisava. Por que se criou essa cultura? Porque eu aproveito aquele casco para fazer uma nova bateria. E não só isso, porque eu reduzo impactos ambientais do plástico no meio ambiente, toda aquela questão que a gente já ouviu falar. Então, se tornou uma regra e pegou. Tu não vai hoje conseguir comprar uma bateria sem entregar a antiga, né? Então, mas eu ainda criança, eles faziam algo do tipo assim, se tu entregar a tua bateria, vamos dizer, R$200. Se tu não entregar a tua bateria, é 250. Aí todo mundo entregava, né? 50 de desconto valia a pena. Tá, Gabriel, não sei se respondi a tua pergunta também, pode fazer teu contraponto, fica à vontade. Tá, só para ficar realmente, o Gabriel disse que tu conhece ele sim, então o goleiro. Goleiro. Tá, e a réplica do Flávio, naquela pergunta dele, sim, na verdade ele quis dizer de empresas no Brasil, de carros, motos, bicicletas, etc. Mas ele achou muito interessante a tua colocação.
Ah, legal. Não, e Flávio, e assim, complementando, sim, nós temos já várias empresas fabricando no Brasil. É claro, como a gente começou, assim como nós começamos nos veículos a combustão, somente montando. Está vindo tudo de fora, certo? Claro que a gente sabe, tem a questão do Vale do Silício, de todos os sistemas eletrônicos, motores e tal, mas já começamos a trabalhar com coisas nacionais. A WEG, eu gosto muito da WEG porque é tão próximo da gente aqui e tem tanta coisa boa que é produzida ali. Se vocês também têm interesse, tem diversos cursos lá no sistema de treinamento da WEG, então é legal fazer. Às vezes a gente... A verdade é essa, né, gurias? Às vezes a gente pega e coloca R$50 fora. Vou dar um exemplo de R$50. Às vezes vai fazer um lanche. Então são coisas que a gente tem que ponderar na vida. Mas muitas vezes um curso da WEG online de inversor de frequência, por exemplo, é R$50. E aí é conhecimento, gente, é coisa que ninguém tira de vocês, então vale a pena a gente sempre estar se atualizando, né? Então, sim, Flávio, a gente tem já várias empresas montando no Brasil, ainda não desenvolvendo, mas montando, a gente já tem, isso já é um bom começo. Uhum. Aí até o próprio Flávio, ele colocou assim, não sei se tu conhece, mas o IFSU Venâncio Aires participa da Shell Eco Marathon, ele participou bem no início do grupo, e o carrinho de vocês lembrou ele quando eles construíram o primeiro. E é show esses projetos, ele falou. É legal, cara. Eu não conheço até o projeto especificamente do IF de Venâncio Aires, mas toda ação que venha a contemplar essa questão aí de energias renováveis, conservação, redução de emissão de CO2. A gente tem muito, muito problema, né, gente, com emissão de CO2. Todo esse problema. Bom, se vocês quiserem falar sobre emissão de CO2, basta olharem a pandemia, né? Os mapas de CO2 no mundo reduziram absurdamente, principalmente nos primeiros meses da pandemia. Por quê? Porque todo mundo parou. Porra, a gente conseguiu ver imagens, né, de satélites que não se via, nunca tinha se visto, não se sabia o que tinha embaixo daquela nuvem, né, de CO2. E isso é a nossa saúde, né? Só que aí, o trabalho que a gente vai implantar agora vai apresentar resultado para quem? Lá para os nossos netos. Ah, mas então não vai servir para mim, eu não vou fazer. Cultura brasileira, né, gente? Infelizmente o Brasil, eu tenho vergonha de dizer isso, mas o Brasil tem que dar um reset. Tem que voltar lá nos índios lá e falar para aquele índio não aceitar o tal do espelhinho. Porque é aí que começa o Brasil que a gente conhece, né? Infelizmente. Bom, vamos lá. O Alan Brobrowski, não sei se falei o nome dele certo, mas... Boa noite, Letieri. O VEF tem como objetivo estudar novos materiais para a fabricação de baterias que proporcionem ciclos de carga mais rápidos, ainda que de maneira teórica, tendo em vista os custos? Sim, sim. Alan, né? Isso. Então, Alan, obrigado pela pergunta também. Com certeza. Com certeza é nosso ponto de... Como eu falei, o projeto é jovem, né? Então, embrionário, poderia dizer assim. Mas nós temos sim ideia de trabalhar com sistemas de armazenamento, pesquisa, né? Mesmo que de forma ainda teórica, né? Acadêmica, mas sim trazer para dentro da academia esses tipos de materiais que a gente tem visto aí, né? Como, por exemplo, íons de sódio. Então, a gente tem uma escola de química e alimentos dentro da FURG, dentro da universidade. Por que não fazer uma parceria interunidades para que a gente consiga desenvolver, por exemplo, uma bateria ou uma célula, em termos de pesquisa, com íons de sódio? Ou, quem sabe, um outro elemento? Quem sabe, eu não sou bom em química realmente, mas quem sabe um elemento que nos traga um sistema de armazenamento. Por exemplo, a gente, vocês já devem ter ouvido falar no MemRestore, que é, na verdade, um resistor com memória. Isso aí é uma coisa que tem sido pesquisada nos últimos anos e é uma... Ah, um resistor, mas é um resistor com memória. É como um flip-flop lá que armazena um dado, que armazena um bit de dado, ou um ou zero. Enfim... Sim, estamos dispostos a pesquisar e, na verdade, nós fizemos um processo seletivo agora, que a gente vai concluir amanhã, tá? Dos nossos, de admissão de novos membros, justamente para começar a ampliar as nossas pesquisas. Então, como o grupo ficou conhecido, tanto academicamente no meio dos docentes, quanto no meio dos discentes, dos alunos, enfim, então a gente quer aproveitar essa onda legal e começar a ampliar as nossas pesquisas, sim, Alan. E com certeza, sistema de armazenamento é foco, né? Temos um comentário do Márcio Gama. Letieri, parabéns pela apresentação. Mesmo com as dificuldades financeiras que infelizmente atingem o projeto, sou testemunha da dedicação e motivação do pessoal do VEF. Um abraço a todos do grupo.
Obrigado, Márcio, valeu. Boa noite também, né? O Márcio é um dos professores do núcleo, gente, é um professor... na verdade, só do núcleo, nosso núcleo de eletroeletrônica e energias, eu sou o único professor que mora em Rio Grande, os outros três professores são de Pelotas, e aí acreditem, né? Então eu falo para vocês que as coisas convergem, todos, ou seja, nós, os quatro alunos, os quatro professores, perdão, estudamos na antiga ETFPEL, e isso para nós é um pouco, a gente se encontra, todos fizeram eletrônica, todos estudaram eletrônica, todos, né, são engenheiros, eu e o Márcio somos mestres, estamos fazendo o doutorado, e o professor Fábio e o professor Vitor já são doutores, quer dizer, é o futuro de vocês, eu fico feliz de dizer isso para vocês, não é para me aparecer nem por nada, é simplesmente porque nós somos oriundos da mesma estrutura que vocês utilizam hoje. Então aproveitem, gente, façam desse espaço todo que tem a TFPEL, desse conhecimento todo, desse todo o know-how desse espaço, usem esse espaço, aproveitem, ele é público, ele é gratuito. Então, valeu, Márcio, valeu pela mensagem aí, está sempre nos ajudando também, é membro do VEF também, então valeu pelo incentivo aí, tocamos o barco. Mais uma mensagenzinha, Marcos Rijo. Excelente palestra, sem saber encontrei um colega dos tempos de eletrônica. Olha aí, pai, não me lembro de ti, Marcos, agora fiquei curioso, me manda uma mensagem aí, cara, tem o meu WhatsApp aí. Uma galera, né? O cara, a gente vai ficando diferente, para não dizer, né, mais largo, né? Mas, obviamente, nos tempos da eletrônica eu era bem fininho, né, gente? Eu detonava nessa quadra aí do... Não era nem coberta, para dizer para vocês, a quadra aí da antiga TFPEL. Então, um abraço pro Marcos aí. Manda uma mensagem aí, cara. Vamos falar aí. Um abração. Valeu. Tá no mudo, eu acho, Camila. Tava no mudo. Por fim, então, eu gostaria de agradecer a presença do Letieri, em nome de toda a organização da SAI. E vamos ao sorteio de um caderninho de skate da engenharia, o qual será entregue ao ganhador assim que as nossas aulas presenciais puderem retornar, né? A gente sabe, sei lá quando. Mas vamos lá. Vou abrir aqui o sorteador online. Um minutinho a todos. Se quiser dar alguma mensagem final aí, Letieri, enquanto eu faço aqui. Não, gente, o que eu sempre falo, assim, o que eu queria dizer, principalmente para os alunos aqui que estão agora aqui, é que vocês precisam ter um diferencial para se colocar no mercado. Eu sempre falo muito sobre diferencial e eu gostaria de frisar isso nesse momento. Aproveitem as oportunidades que não só a universidade, que o IF pode trazer para vocês, mas tudo que tiver à volta de vocês é que vai trazer conhecimento. Então, hoje vocês estarem aqui até 11 horas da noite, não é porque a gente está numa pandemia, eu tenho certeza que muitos estariam aqui da mesma maneira. Então, isso prova que vocês que estão aqui hoje têm um diferencial, né? E isso é importante vocês continuarem buscando. Para se colocar no mercado, engenheiros eletricistas saem, eu vou dar uma expressão, às patadas. Mas, o que é que acontece? Se vocês tiveram diferencial, com certeza vão progredir. Tá, gurizada? Então, muito obrigado pela oportunidade. Sempre que precisarem do VF, do professor, podem fazer contato aí. A gente não tem problema nenhum. A gente conversa tudo, dá ideia, troca informação. E muito obrigado. Valeu, gente. Bom, vou seguir aqui com o sorteio, então. Não sei se vocês já estão vendo a minha tela. Acho que sim. Coloquei o nome do pessoal todo aqui que respondeu a nossa listinha de chamada e vamos ao sorteio do nosso caderninho de skate. Quem será o sortudo da noite? Eu também quero um. Rodrigo Nuevo Leles, parabéns, você ganhou um caderninho de skate. Depois a equipe da SAI entra em contato contigo para pegar teus contatos aí. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado a todos pela presença. Nos desculpem qualquer problema que a gente tenha tido aí no início, mas é isso aí, é pandemia, é aula online e vai ter algum problema, não adianta. Mas vamos lá. Espero que todos tenham gostado e agradecer de novo aí o Letieri por isso aí. Valeu, gente. Obrigado, boa noite para todos. Boa noite, pessoal.